Ari Saraiva, do PSB de Paraná, será empossado como deputado estadual. A posse do novo deputado, Ari Saraiva, do PSB, acontece na próxima segunda-feira, às 17 horas. Ari Saraiva foi eleito primeiro suplente do partido quando obteve 7.985 votos. Ele assumirá a vaga deixada pelo deputado estadual Ismael Crispim, que pediu licença para realizar tratamento médico. Ari Saraiva disse estar orgulhoso e muito feliz em poder continuar a servir a população de Rondônia na Assembleia Legislativa, mesmo que seja por poucos dias. Meu querido amigo Ari Saraiva, faz tempo que eu não vi o Ari, era um tempo que eu rodava mais esse estado. Ia visitar as emissoras do interior, era deputado também, enfim, fazia uma coisa, fazia outra. E eu conheci o Ari, e ele pertencia também ao PSDB na época, e eu quero daqui parabenizá-lo. Ele é uma pessoa, assim, do bem, que tem todas as condições de fazer um belo mandato, tá? Curto, é verdade, mas, enfim, pode, em 60 dias, quem sabe até fazer muito mais do que os outros ficaram lá 60 meses. Não é verdade? Vamos torcer pelo sucesso aí do Ari, que ele tem muito a contribuir.